Eu tô afim de ir com o body boy, né? Esse áudio tá cortado, nosso quê? Não, esse áudio não tá cortado, peraí. Como é que vai pro body boy dos dois doidos? Entre hoje aqui. Peraí, pô. Já tá ao vivo aqui. Desligar o microfone. Teste, som e. Tá? Beleza? Oi, oi, som. Atenção. Pode olhar no Valdemir ali. Opa. Muito boa noite, comunidade do samba. Muito boa noite, seguidores da página Ligados no Carnaval. É com muito prazer e muita satisfação que hoje nós estamos em mais um bate-papo do Ligados no Bate-Papo, esse já tradicional bate-papo das sextas nesse canal que está dando o que falar em Belém. E hoje nós trouxemos pela segunda vez, né, nesse nosso novo formato, o estúdio está bonito, né? Ah, bastante. Nesse novo formato, Jamil Mouzinho, que fez uma live com a gente há muito tempo atrás, uma das primeiras. Foi até teste, se não desse certo, a gente não fazia mais, né? Então, como deu certo, Jamil Mouzinho hoje aqui com a gente. Boa noite, Jamil. Boa comunidade noite. Do samba te vendo aí. Boa e a noite. Galera vai chegar junto com a gente para bater papo, conversar muito. E você tá vendo essa almofadazinha aqui, você pode começar a fazer as perguntas pro Jamil. E nós vamos fazer um filtro, fazer algumas perguntas, mas todo mundo que deixar pergunta, a gente vai anotar, separar no númerozinho e no final nós vamos fazer um sorteio para você levar essa almofada. Agora você vai ter um prazo para pegar. Se não pegar, aí ela volta pro sorteio de novo. Beleza, gente? Então vamos lá. Jamil, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom. Tudo beleza? Sim. Tomou vacina? Tá todo mundo vacinado. Se vacinando, segunda né? Segunda dose, segunda graças dose. A Deus. Importante, importante. Carnaval aí, as escolas se arrumando. A gente vai começar esse bate-papo, Jamil. Na verdade, para quem não conhece, que é difícil o povo do carnaval não conhecer o Jamil, ele vai fazer uma síntese rapidinho do que é o Jamil,
na figura do carnaval para a gente poder chegar hoje no nosso objetivo, que é falar muito de Fumbel. Hoje a gente vai entender todo o mecanismo da Fumbel, como é que funciona, quais são as propostas, o que, que a Fumbel tem para nos proporcionar enquanto responsável pela nossa cultura. O Jamil vai explicar para a gente. Mas Jamil por Jamil, no carnaval é quem? Bom, eu comecei as minhas atividades no carnaval em 92, né? No Quem São Eles, a convite do nosso querido embaixador do samba, Fernando Gogó de Ouro, assumindo à época um cargo de relações públicas, né? Até então não havia um curso superior para a área e eu fazia exatamente esse papel, né? Tornei a divulgação um pouco mais conceitual, levando informação para os veículos de comunicação mais detalhadas sobre desfile, sobre enredo, sobre samba enredo. E daí deslanchei, passei um tempo no Quem São Eles, na Embaixada, né, até chegar no Piratas da Batucada, onde em 2020 a gente se consolidou, se tornou campeão com o enredo sobre Miguel Santa Brígida. Que já está com a gente dando boa noite na live aí. Boa noite, Miguel. E uma satisfação imensa. Mas no decorrer dessa trajetória, Jaime, eu, através de grandes mestres, como eu falei na minha primeira live, Miguel, Néder Charone, Paula Nesch, nosso saudoso Pedro Martinez, aprendi muito com eles e passei, depois de um tempo, a fazer sinopses, a escrever sinopses, a conceber enredos para as escolas de samba, para algumas escolas de samba. É a minha paixão, abdiquei muito da minha vida para viver o carnaval, né? E, enfim, é uma paixão que fica para a gente. Hoje, num primeiro momento, em 99, nós fizemos parte do governo do povo, prefeito Edmilson Rodrigues, assumimos a chefia de artes cênicas na Fumbel, né? E depois, posteriormente, a chefia de gabinete. Né, e trabalhamos diretamente com o carnaval. E agora, no retorno do governo da nossa gente, o prefeito Edmilson fez o convite para que nós assumíssemos a assessoria da presidência da Fumbel, que hoje tem o nosso querido Michel Pinho à frente. A gente vai chegar nessa sua chegada na Fumbel, tá? A gente vai começar com algumas perguntas. Eu queria dizer a todos do carnaval que já estão com a gente, eu vou sempre repetir isso porque a galera está chegando sempre, né? Você está vendo essa linda almofada aqui da Artesamatos. Nós vamos sortear para aqueles que deixarem perguntas para o Jamil Mouzinho. Claro que a gente não vai conseguir ler todas, mas você pode deixar sua pergunta, que aí a produção aqui está anotando o seu nome, e aí você, no final, vai concorrer a essa almofada aqui. Vamos fazer um sistema de sorteio aqui para que você possa ser premiado. Vou te mostrar um aplicativozinho aqui para fazer esse sorteio legal, tá bom? Então vai deixando sua pergunta aí. Muito boa noite a todos que estão chegando com a gente aí. Miguel Santabrígida, Eduardo Davi, Diego Trindade, Rodolfo Trindade. Tá todo mundo chegando junto com a gente aí. Muito obrigado. Vou fazer um pedido desde já, aquele de sempre. Vai compartilhando nos grupos, vai espalhando, porque hoje o bate-papo vai ser muito bom. Então, Jamil, você hoje exerce a função de assessor do presidente Michel Pinho, que a gente teve a satisfação no nosso primeiro bate-papo de 2021 de conversar com ele. Contou aqui as perspectivas, as expectativas da Fumbel, mas hoje o assessor direto do Michel está aqui para conversar também um pouco para a gente. Eu queria que você explicasse para o povo qual é a função, o que é a Fumbel, qual é a função dela enquanto cultura e carnaval. Onde fomento, é que entra o carnaval? Olha, fomento, né? É uma fundação cultural, ela fomenta, ela registra como nós estamos registrando, ela cuida do patrimônio histórico, ela tem várias funções, né? Em quase todas as linguagens artísticas. Fumbel tem um leque de atribuições muito grande e uma responsabilidade muito grande também por ter esse leque. Considerando que nós vivemos numa cidade extremamente cultural, né? Tem grandes escritores, tem, enfim, em todas as áreas, em todas as linguagens de cultura, nós somos muito bem servidos. Daí a importância da fundação para que a gente possa estar fomentando, estar incentivando, estar discutindo, estar dialogando com todos os segmentos,
para que a gente possa verdadeiramente sentir a cidade abraçada por todos esses segmentos e dar este retorno para a população. Legal. Como foi que vocês encontraram a Fumbel na chegada de Michel Pinho e sua companhia? E aí, a partir de então, o traço dos... Vocês traçaram os desafios para o próximo ano. Na verdade, o que antecede a nossa chegada na Fumbel foi o programa de governo prefeito Edmilson. Eu acho que é do conhecimento de todos. Nosso prefeito, ele é uma pessoa que tem uma atenção super especial, além de todas as outras áreas, para a cultura, porque reconhece em Belém o que eu falei anteriormente, uma cidade rica culturalmente, e ele tem, impressionante, mas por ser um estudioso, ele tem um completo domínio em cima de todas essas manifestações, né? Ele sabe realmente tudo e sempre que possível prestigia, incentiva, enfim. Olha, a Fumbel não foi muito diferente de outras secretarias, de um governo como todo. Preste bem atenção, a linha do programa de governo do prefeito Edmilson é completamente diferente das gestões anteriores que governaram, administraram a nossa cidade. Então, nós tivemos muito trabalho na chegada, porque nós precisamos iniciar um processo de mudança considerando o programa de governo do prefeito. Né? Administrativamente, algumas mudanças, é lógico, tem que ocorrer um novo governo, já pensando nessas estratégias, nas diretrizes que nós tivemos que tomar para poder iniciar o processo do governo da nossa gente. Legal, Jamil. O povo quer saber, né? A gente escutou falar no início do ano, a gente sabe o que está acontecendo, mas eu, por exemplo, recebo muitas perguntas por mensagens, tanto pelo WhatsApp, quanto pelo Instagram, Facebook e as redes sociais do Ligados no Carnaval, de forma geral, sobre o projeto Carnaval Ano Todo. Uma vez que não teve carnaval no ano passado, devido à pandemia, na verdade, este ano, devido ainda à pandemia, e houve a necessidade da prefeitura estar, de alguma forma, ajudando as escolas e quem faz o carnaval. Mas, ainda assim, há muitas dúvidas do que, o que, como é que ele foi projetado, o que deve ser feito, o que ainda vai acontecer. Eu queria que você explicasse um pouquinho para quem está assistindo o que é o projeto Carnaval Ano Todo. Bem, é como eu falei anteriormente, por ter essa sensibilidade diante das questões culturais e principalmente da cultura popular, nós apresentamos o Cláudio Rego, que é o nosso diretor de ação cultural, que é o departamento da Fumbel, que cuida diretamente dessas questões, apresentou um projeto para que o prefeito pudesse apreciar, que consistia, e depois veio a ser o carnaval o ano todo, no incentivo a partir dos valores que as agremiações carnavalescas receberam, vinham recebendo, para que elas pudessem desenvolver no decorrer do ano de 2021, desse ano que nós estamos vivendo, projetos que viessem a atender a sua comunidade, as suas necessidades, pautando o projeto social de cada uma delas na construção do carnaval, do próximo carnaval. Né? Diante disso, nós atendemos 34 agremiações distribuídas pelos grupos das escolas de samba, mais Oteiro e Coraci Mosqueiro, que são distritos da nossa cidade, no valor de R$ 1.874.250. Como foi pensado o projeto? Em três partes, em três momentos. Nós já tivemos o primeiro momento, quero aproveitar aqui e me dirigir aos presidentes das escolas de samba, aos seus brincantes, diretores, que num primeiro relatório feito pela comissão de fiscalização dessas oficinas, nós saímos assim da avaliação no cômputo geral muito satisfeitos. Nós estamos sabendo do que está acontecendo. Parabéns a todos vocês pelo atendimento às expectativas daquilo que nós propusemos através do projeto Carnaval o ano todo. É muito bacana isso. Nós tivemos um atraso, aqui a gente está falando diretamente com as pessoas envolvidas nesta segunda parcela, que deve estar saindo agora no início de setembro, que já é o segundo módulo. Mas o que é que quando eu falo
que nós ficamos muito satisfeitos com a produção nesse primeiro momento. O que é que nos alegra, o que é que nos incentiva, na verdade, e nos dá a certeza que nós realmente fizemos um projeto que a gente sabia que as escolas de samba iam dar conta pelo seu fazer cultural de dia a dia. É que todas, independente de qualquer coisa, estão preparando o carnaval, o próximo carnaval. Se você observar que você tem vários enredos com várias temáticas, né, com várias abordagens, você vai ter uma riqueza de produção gigantesca. E a nossa expectativa é ver como isso vai se configurar na avenida. Desculpa, no próximo carnaval. Mas a primeira parte do projeto, então, ela foi direcionada à questão das oficinas. Das oficinas. Que era movimentar o povo ali que também faz o carnaval, ali as costureiras. Essas oficinas, elas tinham que acontecer para todas as escolas, independente do grupo, é isso? Exatamente, com algumas particularidades, observando cada grupo, né, mas todas, independente de qualquer coisa, no cômputo geral, todas atenderam. Algumas enveredaram pelo corte e costura, outras pela percussão. Não era obrigatório, vocês têm que fazer percussão, vocês têm que fazer... Algumas investiram para poder fazer essas oficinas e equipamentos, né? Enfim. Podia ser feito. Podia. É importante esclarecer isso, né? O edital é do conhecimento de todos os presidentes, tudo o que era possível, o que é possível fazer. Nós vamos passar agora para o segundo momento. As oficinas podem e devem continuar, mas nós vamos ter um momento específico agora, no segundo momento, que é a parte que vai tratar da questão da gestão em escola de samba. Né? Eu vi há algum tempo, quem são eles? Fez um independente do edital, fez uma curso, palestra, prestação de contas, né? De prestação de contas de com bola. O nosso querido Anastácio, que estava no bate-papo anterior, que é do TCE. Muito bom. Né, e que muito sabiamente colocou de forma didática, né, mas sem esquecer os parâmetros legais de como fazer essa prestação de contas. Né? As leis, elas mudam muito. E nós temos muitas limitações por conta disso. Então, o Anastácio também foi pontual, eu soube de todas as pessoas, a grande maioria que participaram desse evento, no Quem São Eles, saíram super satisfeitos. Nós sentimos, inclusive, alguns efeitos já na prestação de contas, agora, do primeiro módulo, que foram as oficinas do carnaval o ano todo. Isso é muito interessante. Já aconteceu a prestação de contas? Já aconteceu. Foi uma das perguntas que eu coloquei aqui, era justamente sobre essa prestação de conta. Como é que ela acontece? Assim? Não precisa entrar nas questões técnicas, mas assim, basicamente a escola tem que, o presidente, né, os seus diretores têm que chegar lá e apresentar o quê? O que foi feito, o documento, os recibos, as notas, o que a gente tem que mostrar? Essa prestação de conta, na verdade, ela se desdobra, né? Nós temos esta prestação de contas fixa que a gente tem que encaminhar por lei para tribunais, né? A gente precisa também dizer ao público que hoje, as várias mudanças que nós tivemos nesse sentido legal, né, nós somos e devemos e achamos que é correto ser fiscalizados pelo TCM, pelo próprio Ministério Público. Ora veja, num ano ainda pandêmico, né, a Prefeitura de Belém vem com uma proposta de fazer um edital e disponibiliza este valor. É claro, é óbvio, que o TCM vai fiscalizar a fundo, porque é dinheiro público e a gente tem que entender dessa forma. Então, as escolas preparam uma prestação de contas em cima dos seus gastos, né, que vão que vai a partir de material, compra de equipamento, compra de material, compra, vamos dizer, uma escola que esteja fazendo uma oficina de percussão, reposição de pele, manutenção de instrumento, né? Enfim, tem uma série de fatores. Isso aí é prestado conta com notas fiscais, o que tem que ser com nota fiscal,
E no caso da ausência da nota fiscal, um recibo muito bem detalhado daquilo que foi gasto, com aquele valor. E o segundo momento dessa prestação de contas são os registros que a nossa fiscalização faz quando visita as escolas de samba para ver o andamento, o fluxo dessas oficinas. Antes de chegar nessa fiscalização, Jamil, seria importante, né? Eu sei que o presidente ele fez a visita nessas escolas, né? Então, assim... Ele está fazendo, né? É porque nós tivemos um período que realmente não foi possível. Não deu para ir em todas, né? Ele esteve semana passada visitando o Xodó da Nega e a Deixa Falar. Provavelmente, na semana que vem, vai estar visitando a Embaixada de Samba do Império Pedreirense e os Colibris. E, por último, vai visitar o Quem São Eles e o Piratas da Batucada. É a agenda dele. Tá. Antes de falar um pouco da impressão dele, você já nos repassou alguma coisa, a escola que não cumprir essas obrigatoriedades, ela está passiva do quê? Que tipo de punição, de você repente? Fala com relação à prestação de contas? A prestação de contas, o cumprimento do projeto no todo. Ela não recebe a parcela sequencial. Entendi. Se a prestação de contas dela não for aprovada, ela não recebe mais a, vamos dizer, foi feito agora a primeira parcela, a segunda parcela ela já não recebe mais. Né? E a gente sempre deixa claro isso. Todos os nossos técnicos na fundação estão à disposição para esclarecer, para orientar, para que isso não aconteça. Porque às vezes, Jaime, não é uma questão de má fé. A gente não lida com essa possibilidade. É uma falta de atenção no número que foi digitado errado, sim, numa nota que foi mencionada e que não está lá no balancete final. Enfim, tem várias situações. Então, a gente sempre disse, a gente coloca para todos os presidentes, todos os representantes, que os técnicos da fundação estão à disposição para orientá-los naquilo que for preciso. Dúvida, alguma coisa que possa surgir no decorrer dessa prestação de contas. Entendi. As perguntas estão chegando aqui. Já eu vou fazer. Mas eu queria dizer a você que continue fazendo perguntas, porque você vai concorrer a essa linda almofada aqui no final da nossa live. Basta você fazer a pergunta que a gente vai colocar um númerozinho aqui. Daqui a pouquinho, no final, na verdade, vamos fazer um sorteio. E você vai levar essa linda almofada da Arteza Matos. Belíssima, com a logomarca do Ligados no Carnaval aí para você deitar e assistir as lives do Ligados no Carnaval. Olha só, eu queria também aproveitar, enquanto o Jamil está tomando uma água, para agradecer os nossos colaboradores, ao Específico Conexão, na pessoa da professora Silvia Pinto, ao Charles Conveniência, nosso amigo Charles, a grande conveniência da Sacramento, Iara Conveniência, lá em Coraci, Júnior Michele, grande beijo. Estúdio JW Produções, nossos amigos Vanderlei e Vanderlan, comandam aí, quiser fazer sua música, quiser produzir seu vídeo, quiser colocar as suas gravações, Estúdio JW Produções. Duvido que alguém faça um orçamento melhor com a qualidade do JW Produções. E a Arteza Matos, ali na pessoa da Laiane e da Sheila, fazendo esses trabalhos maravilhosos aí. Tá chegando os chaveirinhos do Ligados no Carnaval, que a gente vai mostrar depois para vocês mais para frente. Se você quiser adquirir aí, a gente vai dizer como você pode adquirir. E o nosso operador de áudio e vídeo, grande Carlos Ramalho, vocês perceberam que hoje o cenário tá top demais, né? Na última live ficou um pouco escuro e tal, né? Não, bora mudar, bora fazer. A gente vai caminhando devagar com o Ligados no Carnaval. Quem escutou a primeira rádio, eu sempre falo da primeira rádio, né? Que eu fiz a live, aí eu botei o celular do lado da caixa do som, e fiquei lá, dentro do quarto, falando, e assim, a gente já conseguiu evoluir bastante. Então, graças a Deus, isso é fruto de um trabalho que você confia e espalha por aí, que tem uma galera que está falando do Carnaval de Belém. Muito, muito bom isso, muito bom esse bate-volta que a gente tem, né? Esse retorno que nós temos aí. Então, vai compartilhando a nossa live aí. Não esquece de fazer pergunta para o Jamil, tá aqui a almofada, ele vai responder todas. Quem fizer pergunta vai ganhar aqui, vai concorrer a essa almofada no final. Eu queria mandar um grande beijo também à turma que faz o Ligados no Carnaval, a Valeno, Valdemir, a Rafaela, os nossos mascotes Igor e Tereza Helena, que estão sempre com a gente. Vou repetir durante a live, né, durante o bate-papo aí, os eventos que vão acontecer essa semana. Amanhã nós já vamos ter dois eventos. Vamos ter o lançamento oficial do Samba do Boli Boli,
Nós vamos ter o lançamento oficial do samba do Bole-Bole e a reinauguração da quadra do Bole-Bole a partir das 17 horas, lá na Pedreirinha. Nós fizemos a transmissão ao vivo do ensaio geral. Rapaz, que energia a comunidade do Guamá nos passou. Coisa de louco. Aquelas senhorazinhas cantando os sambas do Bole-Bole. Vai ser excelente para a turma do carnaval. Uma grande festa vai começar às 17 horas com a turma do Arraial do Pavulagem. Aí os cantores todos vão se apresentar, cantar sambas antológicos do Bole-Bole. O negócio vai ser bonito. E é lógico que o Ligados no Carnaval vai estar lá. Apresentação Jaime Machado. Para variar, estou quase em todas. Apresentação Jaime Machado amanhã lá no Bole-Bole. Depois eu falo um pouco mais. E também lá no Rancho amanhã, inauguração aí da quadra nova do Rancho, não posso me afinar. E, como eu já disse em outras ocasiões, melhor que muitas quadras das escolas de samba do Brasil, viu? O negócio tá lindo, um belo trabalho que está sendo feito lá. Um abraço à comunidade ranchista, um abraço ao presidente Jackson Santarém. Obrigado pelo convite, Ligados no Carnaval recebeu a sua mesa devidamente. Legal. Né? Muito, a gente ficou muito feliz, viu? A turma do Rancho, a turma do Bole-Bole também, que nos fez o convite, nos concedeu a nossa mesa. É um reconhecimento, acho que, do nosso trabalho. Muito obrigado. E nós vamos partir do Bole-Bole direto para a sede do Rancho para assistir aí Vander Pires, diretamente do Rio de Janeiro. Chega amanhã de manhã, juntamente aí com Luciano Lacraia, Gretchen e toda a turma, os Quesitos e o vai ser bonito demais amanhã também lá no Rancho Não Posso Me Amofinar. Então, muito obrigado pelo convite. Dia 7 do 9, o Boêmios da Vila Famosa, lá em Coraci, vai fazer um tom sensual com o Ponto Sem Nó, Nosso Tom e Fruto Sensual, às 16 horas, a partir das 16 horas, lá na sede do Boêmios, lá em Coraci. Todo mundo convidado, Ligados no Carnaval vai também, lógico, Ligado no Carnaval tá em todos, só não vai onde não convida. Às vezes vai até onde não convida, entendeu? E na dia 12 do 9 vai ter a Maniçoba, lá do Guardiões do Samba da Pedreira, lá na Visconde, lá no Trapiche do Guardiões, apenas R$20 e você é convidado a participar, só entrar em contato com a turma do Guardiões aí. E vai rolar nessa Maniçoba lá do Guardiões, vai rolar um lance muito interessante. Vai ser uma roda de samba enredo. É, então vai ter a turma lá com a bateria show do Guardiões e a galera vai cantar muito samba enredo lá, tenho certeza. O cantor oficial lá, Bruno Costa, e os seus convidados, né? Todo mundo convidado vai cantar. Vai ser uma tarde muito bonita lá. Então vamos lá, vamos continuar aqui. A galera tá com a gente aí. Quem chegou com a gente aí? Fábio. Ah, sim. Olha só. Vocês estão vendo aqui atrás, né? O projeto Belém dos Grandes Carnavais, que nós lançamos nessa semana. Lançamos o primeiro vídeo do projeto, que foi o Fábio Moreno. Cantando Quem São Eles, Pedacinhos Coloridos de Saudade, 1984. E o Ligado está diferente, né? Quem perdeu vai ter oportunidade de assistir agora o vídeo do Fábio Moreno, nosso episódio número 1. Quando terminar, eu falo um pouquinho mais do projeto. Vamos assistir. Fala, povo do Carnaval! O canal Ligados no Carnaval hoje apresenta esse projeto maravilhoso que se chama Belém dos Grandes Carnavais. E nós vamos estrear com Fábio Moreno. Seja bem-vindo, Fábio Moreno. Obrigado, Jaime. O que é que você preparou para relembrar Belém dos Grandes Carnavais, Fábio? Salve todos os nossos queridos amigos do canal Ligados no Carnaval. Nós vamos com Pedacinhos Coloridos de Saudade, Carnaval 1984, Império do Samba, Quem São Eles, de autoria de Alfredo de Oliveira. Vamos eternizar, vamos lá. Solte a voz que vem do seu coração. Vambora, vambora. A luz teceu e clareou o dia. Minha saudade amanheceu, fluindo nostalgia. A lenda correndo no rio, a pipa dançando no ar, palhaço no prumo do fio, um bonde circular. Passa, passa, gavião, todo mundo passa. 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 E o grande hotel, o grande hotel.
em seu interior. Oh, a reviver na folia, no mundo da fantasia, que esplendor aos pares pierrôs e colombinas, na chuva de confete e serpentinas, em tua vão. Oh, abre alas, oh jardineira dos mascarados, a alegria colorida dos lampiões na avenida, cenário do sambista raiá. Saudade não tem idade, deixa a tristeza pra lá. Bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. Diz, bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. A luz desceu e clareou o dia. Minha saudade amanheceu, fluindo nostalgia. A lenda correndo no rio, a pipa dançando no ar, palhaço no plumo do fio, um bonde circular. Passa, passa, gavião, todo mundo passa. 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 E o grande hotel em seu interior, oh, a reviver na folia, no mundo da fantasia, que esplendor aos pares pierrôs e colombinas, na chuva de confete e serpentinas, em toa vão. Oh, abre alas, oh jardineira dos mascarados, a alegria colorida nos lampiões na avenida, cenário do sambista raiá. Saudade não tem idade, deixa a tristeza pra lá. Bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. Bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. A luz desceu, a moleque jogou na frente, Belém dos grandes carnaval. Ok, estamos de volta. Soltou o áudio aí, legal. Bom, esse é o projeto Belém dos Grandes Carnavais. É, terça-feira, 31, tem o segundo vídeo da série aí, Fábio Moreno, episódio número 2. Você vai acompanhar com a gente aí. Fábio Moreno vai cantar Acadêmicos de Samba da Pedreira. Então, te liga aí que o vídeo está prontinho, pronto para ir ao ar. Nós vamos pedir para você que ainda não segue o nosso canal no YouTube, segue lá. A gente colocou o vídeo, tivemos vários acessos rápido e várias pessoas nos seguiram. É, muita gente começou, passou a seguir, muita gente nem conhecia. Então é uma estratégia realmente nossa de levar também para o YouTube o nosso público, né? Então a gente vai publicar este vídeo que você acabou de ver do Fábio, que já está no YouTube do Ligados no Carnaval. Nós vamos publicar ele ou amanhã ou domingo nas redes sociais mesmo, Facebook, Instagram do Ligados no Carnaval. Bom, a galera está chegando com a gente, teve gente que chegou agora. Se você quer concorrer a essa linda almofada, faça uma pergunta para o Jamil Mozinho, que está aqui do nosso lado. Faz uma pergunta aí, manda aí. Não sei se a gente vai conseguir ler todas, mas você está concorrendo só por fazer a pergunta. Então, tem muita coisa em comum aqui, inclusive uma pergunta que eu havia colocado, mas a gente tem aqui algumas perguntas no mesmo sentido, que é a perspectiva para o próximo carnaval. Então, o Valdemir pergunta o seguinte: caso tenhamos carnaval, a Fumbel está preparada para fazer o melhor carnaval de todos os tempos? Com certeza é intenção nossa, nós já estamos trabalhando nisso, estamos finalizando aqui o edital João Teimoso, mas já tem uma equipe que está estudando, está atenta às questões do carnaval. O próximo carnaval, ele virá certamente com inovações em termos de estrutura e no que diz respeito aos desfiles das escolas de samba, a prática deste governo é escutar o segmento, os segmentos,
no caso das escolas de samba, é por grupos, tem os blocos, nós temos também os blocos alternativos, nós temos o carnaval na Cidade Velha, né? Nós temos várias situações, porque a gente não pode pensar o carnaval somente só o carnaval da aldeia, das escolas de samba e dos blocos, né? Então, nós vamos nos preparar para fazer um grande carnaval, evidentemente escutando as partes interessadas, dentro daquilo que for possível realizar um grande carnaval, celebrando inclusive a vida. Muito bom. O Eduardo Davi pergunta para a gente o seguinte: quando a FUNBEL vai se posicionar sobre o carnaval 2022 para as escolas de samba, se vai ter um prazo, se tem um prazo aí para se posicionar, ou como é que está funcionando isso aí? Meu querido Eduardo Davi, olha só, o nosso presidente está constituindo uma comissão permanente de carnaval, né? Nós esperamos que até o dia 15 agora de setembro nós estejamos já reunidos com essa comissão, já encaminhando as primeiras discussões a respeito do próximo carnaval. Tenha dúvida que ele precisa ser muito bem projetado, observando as autoridades de saúde. Nós temos um olhar bem delicado para essa situação. Nós não podemos esquecer que nós estamos ainda numa pandemia, mas vamos trabalhar para o carnaval, né? A gente vai trabalhar para ter o carnaval 22. Só deixará de ter se nós tivermos uma reviravolta na questão da pandemia, que a gente não espera por conta do estágio de vacinação, na queda de números de infectados, e, enfim, nós vamos ter que observar isso. Mas em termos de organização para o próximo carnaval, sim, já agora em setembro, sentando, escutando, por falar nisso, recebemos uma proposta da ESA, né, que congrega as escolas de samba do primeiro grupo, extremamente pertinente, que for possível, realmente será possível e a gente fará, né? Como eu falei anteriormente, a prática do governo da nossa gente é escutar a sociedade, no caso do carnaval, escutar o segmento carnaval, dentro das suas várias áreas, escolas de samba, blocos alternativos, a gente precisa fazer com que essa cidade volte a sorrir. É interessante que você falou, Jamil, porque nós estamos vendo, nós vimos, na verdade, uma queda muito considerável no Rio de Janeiro dos números de casos, então voltou aquele tchan, aquele boom do carnaval, né? Então as escolas voltaram a fazer, retornaram com seus festivais e tal, só que agora o Rio de Janeiro está com 93% a 97% dos leitos ocupados, né? E com a variante do coronavírus. E assim, eles continuam, né? Não pararam na questão das eliminatórias, já estão no processo da semifinal, mas já fizeram, já tem os três sambas que vão passar na Globo, né? A questão do carnaval, das finais, qual é o samba escolhido. Mas aí ainda bateu uma dúvida agora quanto à questão lá. E aí eu fico imaginando, né? Eles que já se posicionaram, já colocaram preços nos ingressos, as vendas. São Paulo já deu até a ordem dos desfiles, as escolas do Grudo que vão desfilar num dia, que vão desfilar no outro. E agora vão ter que ligar já ligaram o botão do alerta para ver se realmente vão ter que voltar atrás ou não. Então eu acho importantíssimo essa cautela. Aguardar realmente um pouco mais. Eu acho que Belém está caminhando muito bem na questão da vacinação. Sim. Já vão começar as pessoas de 17 a 12 anos. Isso assim, a gente não sonhava que num período tão curto isso iria acontecer. Graças a Deus, você já tomou sua segunda dose, eu já tomei. Muitas pessoas já tomaram a segunda dose, mas o vírus permanece aí. Então, é muito provável ainda de ter pessoas infectadas e infectando outras pessoas quando assintomáticas principalmente. Então é muito, muito prudente por parte dos órgãos competentes. Claro, né? Poxa, Jaime, tu defende a bandeira do carnaval, mas primeiramente a vida. Então todo mundo vai ficar muito triste se de repente a notícia for: ó, não tem mais, não tem carnaval novamente. Mas a vida é mais importante, não tenha dúvida disso daí. A palavra, na verdade, Jaime, é cautela. Nós vamos preparar sim, nós já estamos nos movimentando, né? A própria ida do presidente, as escolas de samba, enfim, já iniciamos o processo da discussão mais internamente para poder chamar os envolvidos e discutir
o carnaval como um todo. Essa parte nós já estamos fazendo, nós somos otimistas, né? Mas a cautela, ela tem que existir, nós não vamos poder colocar em risco a vida das pessoas. E a partir desse desdobramento é que a gente, eu acredito, Jaime, que a gente já vai saber agora, no início de dezembro, se não tiver nenhuma reviravolta, a gente poder dar essa certeza. Até mas é como porque... você falou, que a certeza que eu digo é no sentido de não ter, e a gente torce para não ter essa reviravolta. Como você falou, o Rio está com essa taxa altíssima de contágio, com ocupação de leitos, né, clínicos e de UTI, isso é muito preocupante. Mas vamos aguardar. Torno a repetir, o que não impede de nós organizarmos as coisas. Com certeza, e né? E sermos otimistas, no sentido de que todo mundo vai estar bem, que vai ser possível fazer o carnaval. Nós estamos lidando com a possibilidade de haver carnaval em 22. Tanto que estamos nos movimentando nesse sentido. É muito interessante, até porque, Jamil, eu não sei se fosse uma outra gestão... estaria como está agora essa questão das escolas, né? A gente fica muito feliz, mesmo com a questão da pandemia, mas de ver essa movimentação das escolas de samba, ver o que está acontecendo nas oficinas, ver o movimento de redes sociais, ver os bastidores das escolas de samba, ver que o carnaval e quem faz o carnaval está se movimentando, porque é algo que está no nosso sangue, que corre na nossa veia e que a gente espera que realmente tenha carnaval. Quanto ao desfile, surgiu aí a possibilidade de se voltar, né? Tem uma pergunta da Valena, de se voltar a data que era anteriormente, no período realmente do carnaval. Alguns anos Belém antecipa o carnaval do calendário oficial, para que as pessoas possam, no calendário oficial também, quem trabalha pelo carnaval ganhar o seu dinheiro em outros locais, curtir o carnaval em outros locais, a gente, no final das contas, estende a festa aí por 2 semanas praticamente. Então, existiu aí o ato, né, de uma vontade do prefeito de voltar para a data, para o período anterior, e aí o povo queria saber, né, uma dúvida também, recebo muitas mensagens nesse sentido, de como é que vai acontecer, vai voltar ou é um projeto... Qual é o posicionamento hoje com relação à data do carnaval, se acontecer, se houver? Respeitando evidentemente todas as situações que envolvem a discussão, nós pensamos o carnaval na data por enquanto. Né? A discussão é como eu falei anteriormente. Quando eu falo início das discussões de carnaval, é evidente que todas as discussões perpassam pelo prefeito, porque é a figura, é o mandatário do município e que precisa estar informado do que está acontecendo, do que está sendo organizado. Ponderar as situações do carnaval antecipado, claro que nós vamos ponderar, inclusive porque todas as escolas de samba hoje, do primeiro grupo principalmente, estão organizadas no sentido do carnaval ser uma semana antes. Entendeu? A gente vai se posicionar oficialmente, claro que vai haver. Eu, Jamil, particularmente, eu não posso aqui falar pelo prefeito diretamente, porque essa reunião ainda vai acontecer, é a primeira, para poder expor o que está se pensando, mas não vejo a falta, o prefeito impor. Não é um prefeito que tem esse perfil. Eu falei anteriormente, vai escutar. E é o melhor, é o que dá para fazer, né? Nós podemos pensar numa possibilidade lá na frente do Carnaval de Belém, o desfile das escolas de samba voltar para o desfile de carnaval para a época do carnaval oficial no país. Pode ser. O que é que vai ser preciso para isso? Escutar. Nós temos um prefeito que realmente escuta a população para tomar as decisões. O que é possível fazer é feito. Por isso eu coloco esse posicionamento. Ninguém vai inventar a roda a essa altura do campeonato, mas nós vamos apresentar todas as justificativas plausíveis para que se permaneça e a gente possa fazer um grande carnaval. Muito bom. Eu queria ressaltar, essa semana chegou... Vocês estão escutando os latidos aí dos cachorros? Tá aqui sabe que a gente está no estúdio. Super. Aqui, mas os cachorros estão latindo aí fora. Vai, faz parte. Respeitando
os protocolos. Oh, estamos... O vento tem que circular, não é verdade? É verdade. Então... Valeu aí a cachorrada que tá latindo aí fora. Mas olha só, essa semana, Jamil, chegou, né, nós vamos mostrar posteriormente o pavilhão do Ligados no Carnaval. Olha que bacana. Mandamos fazer em São Paulo, chegou um pavilhão, a gente tá assim... apaixonado pelo pavilhão do Ligados no Carnaval. Em breve vai estar aqui presente em todas as nossas lives, né? E vamos ver quem vai carregar esse pavilhão aí, né? E tem mais um detalhe. Aliás, o pavilhão, ele é do Carnaval. É, ele é do Carnaval, né? Vários. Eu acho que todo mundo tem que... É, de, verdade. De comandar em um determinado momento. E do lado, em breve, que está em dívida desde o ano passado, o estandarte pois do Ligados. Pois é, pois é. Estandarte do Ligados no Carnaval. Não esqueci, não. Não, tá, eu sei disso. Deu uma parada, mas... Ó, Jamil Mouzinho... O Maurício de Souza, ele é meio detalhista. Ele, não é isso, eu quero isso. Aí esbarra, não sei o quê, espera. Compra mês que vem. Pronto. Aí tal. Jamil Mouzinho vai nos conceder, juntamente com o Maurício de Souza, o estandarte do Ligados no Carnaval. Então nós vamos fazer aí a estreia aí do pavilhão e do estandarte do Ligados no Carnaval, que é do Carnaval, né? Então vai ser um grande prazer poder ver aí as portas-bandeiras bailando com o nosso pavilhão. Tá muito lindo. E porque... os portas-estandartes. Ah, sim, os portas-estandartes. É, com certeza, né? Então ficou assim maravilhoso, a gente ficou apaixonado pelo nosso pavilhão. Bom, tem pergunta chegando aqui, calma lá. Qual tem sido a impressão da FUNBEL em relação às escolas com as visitas que estão sendo feitas? Eu perguntei isso no início, qual foi a sensação, qual foi a impressão, a primeira impressão do Michel Pinho enquanto presidente da FUNBEL lá chegando nas escolas, porque eu vejo assim, o Michel ele deve ter encontrado os mais diversos cenários nas escolas, né? Então... o que é muito bom, por sinal, ele ter encontrado este cenário, porque aí ele vai ter uma noção do que realmente é a necessidade de cada escola e da necessidade do carnaval como um todo. Então, conta pra gente aí um pouco dessa impressão dele aí que ele teve. Essa sugestão da visita do Michel às escolas de samba, nesse primeiro momento, primeiro grupo, né? Ela não foi à toa. Eu sugeri a ele exatamente para que ele tivesse esse contato direto com esses espaços e a partir deles entender as dificuldades, entender no que elas se diferenciam, não pela estética, não pelo que é a mais ou a menos, mas a forma como trabalha, conversando com o presidente, sabendo quem são essas pessoas que ele vai lidar. E dizer para ele, a cada saída de uma quadra, de um local, de uma visita a uma escola de samba, eu digo para ele o seguinte, chega em casa e assiste o último desfile. Chega em casa para teres essa compreensão. Eu vou citar aqui um exemplo, o Rodolfo deve estar assistindo ainda, e nós fomos à Matinha. A Matinha está com um problema sério de estrutura. Né? Rodolfo está lá, labutando, precisou ocupar outros espaços na comunidade para realizar suas oficinas. Mas eu digo para ele, tu sai, a gente saiu da Matinha, eu disse, olha, tá aqui a quadra da Matinha, né? Muitos problemas. Agora assiste o que é a Matinha na avenida, para tu teres esse fio condutor do que é a força de uma comunidade. Eu citei o exemplo da Matinha, né? Mas ele está indo em todas. A gente traça um perfil da escola de samba, tecnicamente para ele, ele adentra, ele conversa, ele abstrai as informações, e depois a gente vai para a parte mais, digamos assim, espetacular, né? Do espetáculo da escola de samba. Assistir para ver o que é que move. O Michel, ele desde o início, quando ele começou a conversar sobre carnaval, ele disse, tu não sabes o que é uma paixão tão grande contra a quadra junina e tal. E ele foi para um aniversário do Vander, e a galera estava cantando samba. Ele saiu do aniversário extremamente pressionado, com o vigor das pessoas, como ele disse, cantando a plenos pulmões os sambas enredos das suas escolas, os sambas enredos do Rio de Janeiro, dizer, demonstrando a sua paixão, né, a falta que faz esse carnaval, que fez o carnaval esse ano. E ele está... É uma experiência nova para ele, mas não tenham dúvidas que ele está sendo bem assessorado por mim, pelo Cláudio, pela equipe do DEAC, para saber se interar cada vez mais sobre o que é realmente esse processo de construção
até chegar o ponto máximo, que é o desfile de uma agremiação carnavalesca. É interessante ele estar participando, porque a FUNBEL não é só o carnaval, lógico. Não é só o carnaval. Mas eu acredito que ele já sentiu assim, o calor do povo do carnaval. Eu vou te dar um exemplo. O edital junino, só pedindo licença sair para um pouquinho da temática, o edital junino, ele foi concebido pelo DEAC também, João Teimoso, que a gente chamou, São João Teimoso, e nós fizemos, as gravações estão sendo feitas, agora só falta das quadrilhas, que será em setembro, né, das quadrilhas juninas. E nós fizemos as gravações dos pássaros, dos bois, dos grupos de carimbó e dos parafolclóricos. E o Michel participou de quase todas as gravações. O prefeito chegou aí no último dia da gravação dos pássaros e se emocionou muito com o que ele viu. Porque mesmo com todas as dificuldades, mesmo com a falta de investimento necessário e de diálogo com esses segmentos durante 16 anos, quando a gente fala diálogo, a gente fala de dialogar, do mandatário estar lá, né, de quem administra a cidade estar lá, sabendo, conhecendo, vendo o que é, não estando só na parte festiva, digamos assim, mas conhecendo as dificuldades. Quando a gente fala de pássaro junino, a gente entende muito bem isso, e o prefeito Edmilson entende até demais, né, essa manifestação genuinamente paraense, né, que ficou tão à margem do processo, desse processo de atenção das autoridades públicas com relação a esse segmento. Então, é isso que eu estou te dizendo, e o Michel tem esse perfil. Ele quer ir lá, ele vai lá conhecer, ele pergunta. Ele quer se inteirar, ele não quer ser o presidente só e não é do gabinete para resolver questões administrativas. Ele quer poder dialogar com os segmentos, conhecendo cada um deles. Muito bom, muito bom. Então eu vou deixar o Jamil tomar uma água, vou fazer aqui o meu merchan, falar um pouquinho aqui dos próximos eventos que vão acontecer. Amanhã você vai ter lá no Boli-Boli, a partir das 17 horas, o lançamento oficial do Samba Enredo, do Boli-Boli, reinauguração da quadra. A apresentação Jaime Machado Ligados no Carnaval vai se fazer presente juntamente com a equipe e você é o nosso convidado lá no Boli-Boli amanhã. E depois, às 22 horas, a partir das 22 horas, partiu Jurunas e na inauguração também da sede do Rancho com Vander Pires, Os Quesitos, Gretchen, e vai ser uma festa muito bonita. Nós também vamos, no dia 7/9, lá em Coraci, Boêmios da Vila Famosa vai fazer uma festa que é um tom sensual, essa festa maravilhosa aí com Ponto Sem Nó, Nosso Tom e Fruto Sensual, às 16 horas. No dia 12/9, Maniçoba do Guardiões, lá na Visconde, 523, apenas R$20, uma grande roda de samba enredo. Hoje foi o lançamento do livro do grande Néder Charoni, foi no carnaval que passou, histórias e memórias de quem faz o carnaval paraense. Já tive a oportunidade, já comecei a ler o livro, fui presenteado, Néder, muito obrigado, parabéns pelo trabalho, tem relatos aí fantásticos de realmente a galera lá da antiga que plantou lá a semente do carnaval paraense e também começou a escrever e hoje tem essa publicação maravilhosa, esse registro para o nosso carnaval. Quem quiser adquirir é só entrar em contato com o Néder, ele vai te passar as informações, se você quiser alguma informação eu também posso passar para ele com relação ao livro, apenas R$30, né, Jamil? É isso. Apenas R$30 o livro do Néder Charoni. Vale a pena conferir, vale a pena adquirir. É um registro nosso, genuinamente, do carnaval paraense. Então, parabéns. Uma verdadeira aula, como diz o Valdemir, de conhecimento sobre o nosso carnaval. Muito bom, parabéns. Nós temos aí relatos do Eduardo Vieira, do Anastácio Trindade. Paulo Anete, do Cláudia Palheta, né? Cláudia Palheta. Ele, na verdade, conseguiu juntar vários momentos, né, do carnaval, vários olhares sobre o carnaval. Muito bom. O lançamento foi hoje, ainda há pouco, no Memorial dos Povos, lá no FUNBEL. Você veio de lá, Jamil? Vim de lá. O Jamil está sugado hoje. Não sei se vocês perceberam. Ele tomou a segunda dose da vacina, mas está aqui com a gente respondendo as perguntas. Que, por sinal, ó, daqui a pouquinho a gente vai encerrar. Faça qualquer pergunta para o Jamil aí, que a gente vai fazer aqui, ou então vai fazer um filtro, mas você vai concorrer a essa almofada no final do nosso Ligados no Bate-Papo, que eu vou anunciar mês que vem
a pedidos, foram muitas solicitações. Osvaldo Garcia, eu vou ter a honra de conversar com Osvaldo Garcia. Mestre dos mestres. Mestre dos mestres aqui, ele fez uma exigência. Eu quero um negócio do violão para me acompanhar enquanto a gente bate papo. Diferenciado. Seu pedido é uma ordem, então, né? Osvaldo Garcia, dia 17 do próximo mês, 17 de setembro, Osvaldo Garcia aqui com a gente. Nós vamos fazer ainda o lançamento da agenda do Ligados no mês de setembro, já estou adiantando do Osvaldo Garcia, mas com relação à rádio, ao bate-papo e também ao Se Liga de Novo, que esta segunda-feira agora, dia 31, vai receber, nós vamos ali interagir com o Eduardo Davi, que é carnavalesco, que é jogador, inclusive. Tá faltando um bate-papo com o jogador aí, Eduardo. Eu acho que eu vou convidar uns dois, três, que eu quero ver aqui o outro lado da moeda. Excelente. O outro lado da moeda vai ser... Pra ele que esse livro já tem dono. Esse livro já tem dono, tá, gente? R$30 se você quiser comprar. É só conversar com o Néder Charoni. Bom, e aí o Eduardo Davi vai comentar quem são eles 2019, né? Um desfile bem recente aí. O Eduardo Davi vai comentar. Tivemos... A Cláudia Palheta comentando aí Deixa Falar o samba ali do Sertão lá, né? Foi muito legal, uma aula também de conhecimento aí da Cláudia Palheta, que também já foi convidada aqui para sentar, bater um papo, e ela só pediu um água para guardar um pouquinho que ela vem. Então, seguimos aí, vai fazendo tua pergunta aí, que a gente já vai daqui a pouquinho para o nosso bloco final, do nosso bate-papo com o Jamil. Mas eu recebi várias perguntas também, Jamil, no sentido muito interessante do carnaval, porque até eu quero saber. Teve uma reviravolta no carnaval recentemente, com inicialmente a desistência do Acadêmico de Samba da Pedreira, publicado em Diário Oficial, e com a questão da pandemia, não teve carnaval, por alguma situação lá, houve um abaixo-assinado, mais de 7 mil assinaturas, o patrono da escola, Valdir Fioc, que decidiu retornar com acadêmicos, né? Então, a partir daí, me corrija se eu estiver errado, ele deu entrada novamente na FUMEL pro retorno do acadêmicos. E aí ainda há uma grande dúvida, eu quase que diariamente recebo mensagens nesse sentido sobre o destino do acadêmicos com relação ao grupo. Retornar foi dito que ele vai retornar, retornou, mas o acadêmicos vem do grupo 3, foi campeão, foi para o grupo 2, do grupo 2 foi campeão, grupo de acesso, estaria no grupo especial se não tivesse a desistência e essa reviravolta que a gente está aguardando ainda um posicionamento por parte tanto da escola quanto por parte da FUMEL. Então, também conta pra gente aí como é que fica essa questão, está em trâmite, já tem uma resolução, o que está ocorrendo aí na questão do acadêmico? Muito bem colocada a pergunta, realmente a gente sempre quando é possível, as pessoas perguntam, né? E não poderia ser diferente. E aí a gente está, enquanto poder público, para responder. Rita Lobato te mandando um beijo. Outro grande para ela. Beijo, Ritoca. Olha só. A FUMEL, como a gente falou anteriormente, ela tem várias atribuições. E você imagina que uma fundação que cuida de patrimônio, cuida de várias situações, ela tem uma assessoria jurídica. Nós tivemos o edital do Carnaval. Tivemos o edital agora no São João. E temos sempre, e tem que ter, os processos que giram em torno do patrimônio histórico. Então, o Acadêmico de Samba da Pedreira deu entrada na FUMEL com documentação. Esse processo está na assessoria jurídica para observar quais são as decisões legais que se pode tomar com relação a isso. E a FUMEL irá se pronunciar tão logo nós tenhamos esse parecer. Aí você vai me perguntar, mas quando? Eu falei anteriormente que nós vamos dar início ao processo de discussão mais direta com os representantes das escolas de samba agora em setembro. Então, até este primeiro momento, nós vamos precisar desse parecer da assessoria para comunicar e até para que o Acadêmico de Samba da Pedreira possa se preparar de acordo com o que for decidido. Mas ele está em trâmite, está sendo estudado, é uma questão legal que precisa ser vista. Tá certo? E enquanto poder público, a gente não pode responder aleatoriamente. Com toda certeza, não pode, vai ficar. É porque aqui está sendo gravado, fica aqui, acaba sendo até um documento. Claro. Olha aqui, claro, ele falou lá no Ligados lá. Mas está em trâmite. E a assessoria jurídica vai dar o parecer e nós vamos comunicar
ao acadêmico e a todas as escolas de samba, né? A imprensa, enfim, aos interessados. Agora, muito interessante, né? Já entrando na parte mesmo do carnaval em si, as escolas novas, né? que estão aí com a empolgação e desenvolvendo um trabalho. Vou citar três escolas aqui. Vou citar o Guerreiros do Samba e do Amor, que o pessoal está nos assistindo aí. Querido Dino. Grande Dino e a Fátima. E a Fátima. O Guerreiros veio, é uma escola que tem há 5, 6 anos, veio já agora no grupo 3, ficou em terceiro lugar, se não me falha a memória. Se não me falha a memória. Não, vice foi a Olariense. Ah, tá. É verdade. Vou citar também o Boêmios, né, que foi convidado para desfilar em Belém e já foi campeão, já está no grupo de acesso, desenvolvendo aí toda uma parte organizacional, de trabalho. Sim. Quem conhece de perto sabe que é uma marca do Boêmios essa organização, assim como a gente percebeu do Guerreiros. E o Guardiões, a grande caçulinha da Pedreira, que vai fazer o seu primeiro desfile, E que não recebeu essa verba, né? Porque é uma escola nova, tem toda uma questão de regulamento mesmo aí. Diretrizes, né? E como é que a FUMEL, né, ela vê essa questão dessa... Como é que ela trata com essa... Eu vou usar com essas escolas novas, entrando no cenário do carnaval? Olha só, são duas situações aqui diferentes, né? Boêmios da Vila Famosa já vinha fazendo grandes carnavais no distrito de Coraci e solicitou a sua vinda para o Carnaval de Belém, obedecendo aos critérios até então colocados pelas diretrizes vigentes. Desfilou no terceiro grupo, foi campeão, subiu para o segundo. Natural. Guerreiros do Samba, também nova, iniciou o processo já num terceiro lugar. Certo? Os Guardiões surgiram agora, deram entrada na documentação da FUMBEL e devem vir para o Carnaval agora respeitando essas mesmas diretrizes, que, dentre outras coisas, implica em não recebimento de subvenção. Qual é o tempo para se receber, Jamil? Tira essa dúvida, porque... Três anos agora. Vamos supor uma escola nova que entra para o grupo, para o terceiro grupo e é campeã, ela ascende ao acesso e já recebe a subvenção. Legal. Entendeu? Então, são essas as situações. São três situações diferentes. Tá certo? O que é que a gente pensa, Jaime? A gente precisa de uma reflexão com relação a quantitativo de escola de samba associado a critérios avaliativos. Né? Eu não estou falando aqui que é uma situação dos guardiões, né? Mas de qualquer pessoa que queira fundar uma escola de samba e vir sem esta organização, sem este preparo, já que sabe que não vai receber esse incentivo por lei, né? Por diretriz. Isso é preciso que a gente faça a reflexão. Não é apenas fundar uma escola e colocar. Você falou uma palavra que ela deve ser abordada. Eu sugiro, dentro desse seminário que vem de gestão, que é administração. Você está administrando uma escola de samba que envolve centenas de pessoas, né, que vai se expor, que vai estar ali dialogando com o poder público, que tem um público que assiste, que vai estar lá assistindo e que faz o seu julgamento. E você também tem que pensar que existem pessoas que são contra esse incentivo e que se aproveitam desse momento, quando você não tem uma agremiação organizada, devidamente organizada, com seriedade de participar, de fomentar o carnaval, de ir para a avenida de qualquer jeito. A gente precisa entender que as escolas de samba, elas devem se colocar, sim, numa posição de muito respeito, mas é preciso que elas estejam organizadas para isso. Não dá mais para fazer carnaval de qualquer jeito. Não dá mais para você vir falando da Amazônia com um corte de TNT em V colocado sobre o corpo de um brincante. E você também não pode achar
que a prefeitura, ou a FUNBEL, ou o próprio governo do estado, que sempre colabora com os desfiles, é culpado porque deu pouco dinheiro. É preciso que as pessoas entendam que o que é repassado de verba pública para as agremiações carnavalescas é a título de fomento. Não é para pagar o projeto do carnaval, que a gente sabe que é gigantesco. Vamos colocar as escolas do primeiro grupo, que gastam muito. Não é isso? Então as pessoas precisam entender, os dirigentes precisam ter esse cuidado. Se organizarem alguns, os que pretendem, enfim, sair com uma escola de samba nova, que é um trabalho hercúleo. Mas ele não pode ser qualquer tipo de trabalho. Nós, enquanto poder público, também somos avaliados por conta do repasse de valores, que é dinheiro público, é o meu, é o teu, é de todo mundo. Ainda tem aquela história de... E aí tem a questão que as pessoas que são contra, batem muito, mas a prioridade tem que ser saúde, educação, moradia, saneamento e tal. É verdade. Mas uma cidade como a nossa, e como vários outros centros, e como vários outros municípios brasileiros, que transpiram cultura e que têm a sensibilidade de ter gestores que conhecem e que fomentam isso, porque isso também traz divisa. Não é só o desfile do carnaval. E a gente já falou isso aqui, e quem está assistindo sabe. Eu não vou estar aqui batendo porque a economia gira, porque não sei o que. A gente sabe disso. Mas isso não justifica a falta de organização, de administração, que refletem em desfiles na avenida. As pessoas precisam entender isso. Não é a FUNBEL. Não é só o título, não é a prefeitura, não é o governo do estado. As pessoas precisam entender isso. E aí, se a gente tiver que citar como exemplo, tu falaste de Boêmios, a gente sabe, a gente vê, a gente percebe, mesmo antes de estar assessor na FUNBEL, observar, ver como as coisas se organizam até chegar na avenida. Salvo engano, eu acho que foi o Miguel Santabrígida que me disse uma vez, em uma conversa, tomando um café lá em casa, discutindo sobre carnaval, ele me disse assim: uma escola de samba, para ser campeã, ela tem que pensar em duas coisas. Uma é a gestão. A escola que tem gestão, uma boa gestão, ela dificilmente deixa de ser campeã, porque essa gestão é um reflexo do seu desfile. Se a gestão é boa, a comunidade chega. Se a gestão é boa, os profissionais que vão trabalhar lá vão levar a sério o que eles estão fazendo e vão trabalhar, mesmo sendo profissionais, assinando um projeto onde o nome dele está envolvido e que, se for campeão, ele também sai valorizado. Então, essa questão da gestão da escola de samba, ela é fundamental. E o outro quesito, que é o desfile, que para nós muitas vezes se traduz de forma, até pela leitura que muita gente tem apenas visual do desfile de uma escola de samba, e que o Miguel pontualmente fala: a harmonia, o canto da escola na avenida, o desfile, a empolgação desse brincante que está sabendo que ele está cantando, né? Essa é uma receita. Então é preciso que as pessoas entendam que não dá mais para fazer carnaval, me perdoem, eu não estou aqui agredindo ninguém, cortando TNT, botando no corpo de um brincante, dizer que aquilo ali representa um TNT verde, a fauna, a floresta amazônica. E com grande detalhe, né, Jamil? Geralmente, pelo horário do jornal, quando eles entram ao vivo, exatamente, é quem está desfilando, né? Exatamente. Aí o cara olha: caramba, esse é o carnaval aí. E a gente sabe, Jaime, que nós temos grandes artistas em todos os grupos, sem dúvida, das escolas sem de samba. Dúvida. E a gente precisa fazer um carnaval melhor. Não é só esta verba que a gente tem que se calcar. A gente está vendo aí as escolas de samba, mesmo com a pandemia, fazendo a questão dos seus lançamentos, como nós vamos ter amanhã do Boli Boli, a reinauguração da sede do Boli Boli com lançamento, a reinauguração da sede do Rancho com lançamento. Está entendendo? E assim por diante. A gente teve um período muito ruim ano passado, que a gente não pôde estar nesses eventos presenciais. A gente teve o Ligados dando notícia, entrevistando as pessoas das suas casas,
dando informes de carnaval, algumas escolas lançando seus enredos através de live. Tivemos a ESA fazendo um grande movimento com relação a isso. Nós tivemos tudo isso. Então, não dá. Qual é, aí eu coloco para todos que estão assistindo, qual é a justificativa que nós vamos dar com o término do projeto do edital Carnaval o ano todo e com a realização que a gente espera mesmo, com muita fé que isso tudo passe, a gente faça esse Carnaval 22, que eu tenho certeza que nós vamos fazer, com a realização do Carnaval 22, vamos dizer, para uma caída na qualidade do desfile de uma escola de samba. Se você foi fomentado durante um ano inteiro para construir... E esse entendeu? Processo de construção, Jamil, ele vai até no sentido do que você acabou de citar, no sentido dos quesitos, por exemplo, enquanto canto para a harmonia, né? Por quê? Sim. Porque as escolas, a maioria, elas já lançaram os seus sambas. Sim. Né? E a comunidade já conhece, estão Sim. lançando. Poucas escolas não lançaram, mas acredito que no máximo 2 meses aí vão lançar, né, os seus sambas. Então, assim, tem todo um trabalho, né, de comunidade, realmente, que é um trabalho de formiguinha, mas eu acho que agora deu tempo de dar uma respirada e fazer um investimento Exatamente. Nesse sentido. Né? Precisa que esse investimento apareça na avenida, porque a gente não pode aqui, Jaime, e para quem está nos assistindo, esquecer que quando o prefeito aprovou e o Michel e a Funbel lançou o edital Carnaval o ano todo, nós fomos alvos de muitas críticas. Muitas críticas. Mas nós respaldamos o edital, nós mostramos para a sociedade que era importante naquele momento fazer. Nós não podemos virar as costas para isso, mas essa responsabilidade, ela é conjugada. Sem dúvida. Ela é da Prefeitura de Belém através da Funbel, e ela é das agremiações carnavalescas. Então, nós estamos, como você falou agora, didaticamente falando, nós estamos com tempo para construir esse espetáculo. Até então, porque, Jamil... E se traduzir naquilo que as pessoas também precisam entender. Eu posso fazer, aqui eu já entro um pouquinho na área, um pouco mais de carnavalesco, por exercer o cargo de diretor de carnaval durante muitos anos, eu posso fazer com que o TNT seja uma fantasia. Sim. Mas eu preciso criar em cima do TNT. Eu não posso só cortá-lo. Tá entendendo? Sim. Então, a expectativa, Jaime, é de que, em termos de espetáculo, nós tenhamos um salto de qualidade para o próximo carnaval. E isso é uma responsabilidade que nós, enquanto poder público, a Funbel, a Prefeitura, através do Edmilson, bancou e disse, vamos fazer... porque as comunidades precisam estar envolvidas nesse processo de construção. E eu, na minha visão pessoal, sempre disse isso em todas as entrevistas que eu dou, que carnaval precisa ser construído coletivamente. Se for construído coletivamente, com uma boa gestão, nós vamos ter resultados maravilhosos na avenida. Muito bom mesmo. Eu vou fazer a pergunta do Bené Brito aqui, e depois eu vou para os nossos... informes beijo, aqui, né? Finais. Só um beijo hoje. E aí você vai fazer o último bloco de perguntas aí para o Jamil. Pode mandar sua pergunta, tá? Para o Jamil Mouzinho, que está com a gente aqui. Você que nos... Que, na verdade, quem participou, né, Valdemir? Acho que é válido. Está anotando o nome da galera que participou aí. Anota e coloca o númerozinho do lado. Me diz depois quantos números tem que a gente faz o sorteio no aplicativo. Dessa linda almofada aqui do Arteza Matos. Nos concedeu para doar para você, que é nosso seguidor e que participa das nossas lives todas as vezes. Mas o Bené pergunta o seguinte: a Funbel irá produzir o CD com os sambas das escolas ou ainda não se pensou nesse sentido? Na verdade, assim, deixa eu só complementar aqui a pergunta do Bené. Com as mídias sociais hoje, com as plataformas digitais, se perdeu um pouco da essência do CD físico. Apesar de achar que é importante, que é um registro que fica mesmo. Mas pelo menos, por exemplo, de repente, uma sugestão para a produção dessas plataformas digitais aí, já se pensou em alguma coisa nesse sentido? Vou tornar a repetir. Não muito à toa, se discutiu nesse sentido semana passada, né? O quase desuso do CD, né? De como é que a gente pode estar fazendo, né?
a questão da plataforma, a questão, tudo isso, Jaime, é pensado, como eu te falei, coletivamente com outros órgãos da prefeitura. No caso, se a gente for para a plataforma, se a gente for para o vídeo, se a gente for para filmagem, para clipe, enfim. Aí a gente vai ter que tratar com a nossa comunicação social da prefeitura, né? Na figura da nossa querida Keila Negrão. Essas questões inerentes, todas as questões inerentes ao carnaval, ao próximo carnaval, elas iniciam agora. Existem algumas coisas alinhavadas. Te confesso que, Bené, CD eu acredito que não, mas vai ser pensado numa coisa mais atual, né, que as pessoas possam ter como registro seus sambas, algumas imagens, enfim. Existem alternativas, e essas alternativas nós vamos buscar a melhor, com fácil acesso à população, principalmente aquela que vive no entorno das escolas de samba, onde a maioria é de periferia. E isso nós não podemos esquecer. Ah, sem dúvida, né? Fica como sugestão, então, também, Jamil. Muito obrigado. A questão das plataformas digitais, por exemplo, hoje, você quer postar um stories no Instagram, aí você quer buscar a música de um samba de uma escola de samba, né? Se a escola não fez a publicação, né, lá nas plataformas, você não consegue. Por exemplo, a embaixada, ela tem. Se você pesquisar no Instagram e digitar lá Império Pedreirense, tem uma listagem dos 12, 15 sambas lá. É muito interessante. Pouca gente sabe disso. Eu quero postar um stories, eu quero colocar o samba da embaixada de fundo. Pode digitar. Ou enredo ou Império Pedreirense, que ele vai te dar uma listagem. Legal. Mas as outras escolas eu ainda não vi. Não sei se alguma tem e, de repente, eu não realmente não vi. Mas a embaixada tem. E é muito legal. Isso é interatividade. Isso aí propaga o samba, o conhecimento, as pessoas passam a aprender e atinge também essa turma lá da periferia por conta de hoje todo mundo tem rede social. Até aqueles mais resistentes, gosto de usar, mas acaba fazendo, usa pelo menos a questão do WhatsApp aí. Bom, antes de estar novamente aqui, eu lembrei de uma pergunta, na verdade, já no sentido de preparação para o carnaval. Houve, por parte do Jamil, na pessoa do Jamil, em comunicação com a FUNBEL, uma proposta de se fazer um grande aquário, como foi o nome que o Jamil deu, para esse diálogo, essa interatividade, juntamente com a equipe do Ligados no Carnaval, para que a gente possa entrevistar aquele que essencialmente faz o carnaval. É lógico, né, isso é evidente, que deverá ser selecionado as pessoas, talvez, pelo espaço, e tempo, porque requer tempo de TV. Então, só explica para ele, Jamil, a questão do trâmite por conta da transmissão que acontece pela Funtelpa, e tem a ajuda da prefeitura, e o Ligados no Carnaval foi convidado nesse sentido para fazer essa colaboração para o carnaval, que eu acho que é isso que é a nossa essência, colaborar com o carnaval, para poder mudar um pouquinho o cenário também da transmissão. Se pensou já nisso, né? Primeiro a gente tem que entender o seguinte. A maioria, durante esses anos de transmissão, e muito bem feita pela cultura, né, com seus repórteres, com seus cinegrafistas, enfim, a equipe toda de televisão, a gente sabe que a audiência foi lá para cima, principalmente no Carnaval 2020, Transmissão em HD, né? Exatamente. Com imagens maravilhosas, lindas, lindas, lindas. A ideia é permanecer com essa parceria, porque é benéfica para todo mundo. Não é isso? E dentro desse contexto, a proposta, e a gente chama popularmente aquário, mas que certamente não terá esse nome, mas esse espaço onde a gente tem uma pessoa, e a gente sugere... O Jaime, a equipe do Ligados, por ter, durante o ano de 2020, todinho entrevistado, conhecido, agora já em 2021, dialogado com os personagens das escolas de samba, de ter esse espaço entre uma escola e outra para conversar com alguns personagens que são importantes dentro daquela escola. Que passaram ali no desfile. Passaram no desfile. Entendeu? Eu acho que isso é um ganho para o carnaval, um ganho para a prefeitura, é um ganho para o governo do estado, é um ganho para quem vai estar assistindo. E também não deixa de ser um pouquinho
mas de informação para quem vai estar assistindo. Porque muita gente que assiste, às vezes está assistindo para ver as alegorias, se elas têm movimento ou não, se elas têm iluminação ou não. Elas estão vendo ali um messalho, uma porta-bandeira, o próprio porte-estandarte, né? Uma comissão de frente. Muitas vezes não sabe o que aquilo significa. E a gente pensa, a gente tenciona conversar com a Funtelpa nesse sentido, de permanecer com a parceria e falar e ter esse espaço exatamente para que as pessoas possam ter. Como seria, na prática, entre uma escola e outra? Né? E aí é como você disse, a gente teria que ver o tempo da TV, o tempo da transmissão, como é que vai se dar. Isso tudo é um processo de discussão que a gente quer amadurecer, que a gente tenciona fazer, e havendo possibilidade, boa vontade, não nos falta. A gente vai concretizar, porque é importante, é mais um ganho para o Carnaval. É dessa forma que a gente observa. Muito bem. Então eu vou pedir para a produção me repassar a listagem da turma que participou com a gente. Nós vamos sortear aqui a almofada. Mas eu gostaria de fazer os nossos agradecimentos e a gente vai encerrar daqui a pouquinho, produção, com o Belém dos Grandes Carnavais. A gente vai fazer o encerramento do bate-papo com o vídeo lançado essa semana do Fábio Moreno cantando aí Quem São Eles. Bom, queria agradecer os nossos colaboradores, ao Específico Conexão, Charles Conveniência, Iara Conveniência, Estúdio JW Produções, Arteza Matos e ao Carlos Ramalho, que fez hoje toda essa parte aí de áudio e câmera e vídeo pra gente. Muito obrigado, trabalho de muita qualidade. Entre em contato comigo que eu repasso o contato do Carlos também para você fazer aí sua live, seus projetos aí de áudio e vídeo. Também o Carlos e o Estúdio JW foram os responsáveis por áudio e vídeo do Belém dos Grandes Carnavais. Assim, foi uma tarde épica. Para eu explicar a mecânica, apesar de ter explicado, muita gente às vezes já olha o vídeo ou vê o fly e às vezes não compreende. O projeto Belém dos Grandes Carnavais, ele visa... Nós convidamos os cantores, os intérpretes do Carnaval Paraense, tá? Alguns deles, vamos gradativamente aí encher o YouTube de vídeos. Nós convidamos inicialmente 3, que foi Fábio Moreno, o Carlinhos Sabiá e o Vanderlei Explosão. 3 nomes do Carnaval Paraense. Eles escolheram 6 sambas, tá? E gravaram esses 6 sambas aqui. Então nós temos aí já um arquivo, na verdade, de 18 sambas gravados. Nós vamos publicar 5 de um intérprete, depois 5 do outro, depois 5 do outro, e vamos colocar uma série bônus, que é esse mais um que eles gravaram. E aí entra a segunda etapa, com os mais 3 que nós vamos gravar. Acredito que até lá pelo dia 20 do próximo mês a gente já deve estar gravando os próximos episódios. Então a gente está publicando de 4 em 4 dias, 3 em 3 dias, que é para dar tempo da galera curtir. No dia 31 vai o segundo vídeo do Fábio Moreno, onde ele vai cantar Acadêmicos da Pedreira. E eu tenho a certeza absoluta que você vai curtir muito. Eu sei que vai acontecer aquilo assim, já me está faltando samba tal, né? Uau. Deixa a tua sugestão. Que a gente, tá faltando esse aqui, o cantor tal vai cantar. Já disseram assim, Jaime, tem que ter o samba da chuva, lá da Deixa Falar, já está gravado. Jaime, tem que ter o do como é? Que a gente passou agora no... Não, nós passamos agora da Deixa Falar, o Vanderlei cantou, do Sertão, do Luiz Gonzaga. Jaime, tem que ter um... Já está gravado. Então vai acontecer de ter um ou outro que realmente a gente... Aí eu repasso para os intérpretes que a gente vai convidar aqui. A nossa intenção é trazer vários intérpretes aqui. Não vou dizer todos, porque eu acho que é impossível trazer todos. Até porque tem uns que não vão vir mesmo, né? Por outras questões pessoais, enfim. Mas a gente vai tentar. Surgiu aí... Jaime, convida o Silvinho. Com toda certeza, isso era uma honra escutar o Silvinho cantando os sambas aqui pra gente. Então, você é nosso convidado e você recebe neste momento essa intimação para toda vez que te falar, vai lá no YouTube e assiste, curte, deixa o like e principalmente se inscreve no nosso canal, que a gente começou assim a crescer bem consideravelmente também no YouTube a partir do projeto Belém dos Grandes Carnavais, que a gente vai encerrar hoje com ele. Se ainda quiser fazer alguma pergunta pro Jamil, fique à vontade.
fazendo novamente os agradecimentos aqui a todos os colaboradores. Sejam colaborador do Ligados no Carnaval. Eu costumo dizer, só quem conhece de perto nosso trabalho sabe desse suor aqui que está na minha testa, na nossa testa, na equipe Ligados no Carnaval, para que a gente possa te levar informação, levar um pouquinho do carnaval, levar um pouquinho do conhecimento de quem faz o carnaval, quem são as figuras. Eu fico muito feliz quando eu recebo mensagem de pessoas assim, Jaime, obrigado, cara. Eu nunca tinha falado assim no programa. Ninguém falava desses quesitos, muito. Recebi muito. Jaime, ninguém falava de porta estandarte em Belém. Entendeu? A gente sabia, é um personagem que tem, é um quesito que tem, né? E são poucos os estados que o carnaval apresenta, mas o Ligados dá uma força lá pra gente, então isso é muito bom pra gente. Vamos continuar aí nesse nosso caminho, independente de bandeira, tá? Ligados no carnaval, ele é do carnaval, ele não é da escola A, ele não é da escola B, ele não é da escola C. Agora, é claro, Jamil, nós recebemos os convites e nós vamos. Nós não deixamos de ir até hoje em nenhum convite. Todos os convites que nós recebemos, nós fomos. Claro que vai acontecer também de repente a gente não ter condições de ir, mas tentamos fazer o trabalho para todas. E é lógico, se a escola X faz um pouco mais, ela vai aparecer mais porque ela está mandando mais notícia, produzindo mais conteúdo, isso aí é óbvio. Então, continue seguindo Ligados no Carnaval, propague, espalhe, muita gente não conhece ainda e é importante conhecer. Quanto à agenda do Ligados no Carnaval do próximo mês, a gente vai revelar, mas já vou te adiantando, 17 de setembro, Oswaldo Garcia sentadinho aqui, conversando. Mestre dos mestres. Fazendo um violãozinho aí, né? Já convidamos aí para ele cantar uns sambas muito conhecidos. Maravilhoso. Dessa pessoa linda que é o Oswaldo. Quanto aos eventos, rapidamente, amanhã Bolibole, amanhã Rancho Não Posso Me Amofinar, inauguração da sede, lançamento de samba, Vander Pires chegando, enfim, vai ser um negócio bem legal. Aqui, deixa eu ver o que mais. Agradecer os convites, né, dessas escolas. Nós fomos assim agraciados, recebemos o convite ao vivo sábado na rádio. A pessoa da diretora de comunicação de eventos do Bolibole, a dona Mônica, recebemos o Bruno Costa e aí nós recebemos o convite para estar no Bolibole. Recebemos também o convite para estar presente lá na sede do Rancho. Iremos com toda certeza. Dia 7 do 9, feriadão. Quer curtir o feriadão? Vai lá, pega a tua praia no retorno, passa lá em Coraci, lá na sede do Boêmios, na festa Um Tom Sensual, com Ponto Sem Nó, Nosso Tom e Fruto Sensual, a partir das 16 horas. E, na sequência, no domingo, grande maniçoba do Guardiões do Samba da Pedreira, apenas R$20, com uma grande roda de samba de enredo. Deixa eu ver se eu esqueci mais alguma coisa aqui. Jaime, espera, eu posso falar aqui um negocinho rápido? Fique à vontade. Né? É que o Bené perguntou, o Bené foi até bem lembrado, viu, Bené? Eu acho que foi um evento, eu encontrei com o Nando, o Nando Elegância, nosso querido mestre Sala, encontrei com ele no evento, Jamil, preciso falar contigo, tenho uma ideia e tal, e o Nando, naquela altura, sugeriu um espaço para que os nossos destaques especiais pudessem estar, digamos assim, melhor acomodados. Sim. Antes de desfilar, né? Tipo, vamos dizer, as três primeiras escolas, coloque seus destaques ali, mais acomodados, né? Porque são fantasias geralmente mais volumosas, principalmente de porta-bandeira, né? E tal e tal. E o Nando, então, deu essa ideia. Bené, dentro do processo de discussão do Carnaval da FUNBEL, nós vamos estar colocando essa sugestão e, havendo possibilidade, com certeza faremos, porque achamos que é necessário, inclusive, para que vocês, que são destaques que dispensam uma atenção melhor no que diz respeito a essa acomodação, a gente entende até pela vivência, é difícil colocar um casal de mestre-sala, uma porta-bandeira, um posto estandarte, um posto de frente, ali sem nenhum tipo de estrutura mais adequada, principalmente considerando a questão do tempo. Às vezes chove, tem que correr para a marquise, enfim, a gente vai estar fazendo. E essa questão da confusão do aquário, deixa eu dizer para vocês, já me colocou o aquário aqui, mas para vocês terem uma ilustração. Sabe aquela, para quem já foi, até para quem assiste na televisão, a cabine da Globo, que tem um espaço no final do desfile,
Panorâmico, com, né? Panorâmico com o vidro e tal, para que quem esteja dentro dele possa assistir, possa estar vendo o que está passando. Né? É mais ou menos esse formato que está se pensando, que vai ser também discutido, para que a gente possa dar uma, trazer mais esta novidade para o carnaval e essa valorização das pessoas, das pessoas que fazem as escolas de samba, né? Que tem um destaque no desfile. Bom, então, ficam os nossos agradecimentos. Vamos para o sorteio, né? Deixa eu só abrir aqui. 14, pronto. 14 perguntas rolaram aí. Eu vou colocar aqui de 1 a 14. Vou mostrar para vocês já já. Tá? De 1 a 14. Não liguem para a tela do celular, por favor, porque está totalmente danificado, quebrado. Né? De 1 a 14. Fechei aqui. Pronto. Eu vou fazer o seguinte, vou mostrar na câmera, né? Melhor. Vou colocar aqui, tá? A produção... Tá? Tem como me dar o papel aí? Tá? Tá. Eu queria só para deixar claro para eles aqui, só para eu mostrar. Tá? A gente tem aqui um... Tá aparecendo no vídeo aí? Tá? Temos um papel aqui, também não liguem para a letra, tá? De 1 a 14, beleza? Vou deixar aqui com a produção e vou apertar aqui no botãozinho para fazer esse sorteio, tá? Tá no vídeo aí? Tá? Vamos lá, vou apertar aqui e vamos ver. Número 5. Quem é o número 5 aí? Número 5, hein? Silvio. Silvio, busca aí nos comentários aí o Silvio ou o sobrenome Será dele. Será que foi o Silvio Sérgio lá do Quentão? Tem o Silvio ele? Sérgio, oh, o Silvio Sérgio do Quentão. Sérgio. Veja se foi ele aí, tá? Acho que é esse nome mesmo. É? Beleza, aí a produção vai confirmar, vai verificar quem é o Silvio aí. Silvio Sérgio, lá do Quem São Eles. Diretor Silvio, de carnaval, diretor de carnaval agora da nova gestão. Rita Lobato, que tá com a gente aí. Se ele não tiver mais, avisa para ele. Silvio Sérgio Silva, ganhador da almofada do Ligados no Carnaval, tá vendo só, Silvio? Vou passar lá pelo Quem São Eles, vou te entregar o marco para você pegar, beleza? Então, você ganhou aí a almofada. Muito obrigado a todos que participaram hoje com a gente desse bate-papo bem bacana, bem gostoso com o Jamil. Mais uma aula de conhecimento. É, a gente sempre aprende muito com o Jamil Mouzinho e as pessoas que têm um conhecimento extraordinário do carnaval. Eu não me canso de falar isso e gosto muito de bater papo contigo, porque a gente acha muita graça e né, toma as geladas de vez em quando e conversa sobre carnaval, que é um papo que a gente tem muito assunto ainda para falar. Então, Jamil, muito obrigado. Fica aí os nossos agradecimentos em nome da equipe do Ligados no Carnaval, em nome da Valena, da Rafa, do Valdemir, né, que estão aí, né, apoiaram aí essa loucura que foi essa luz que é o Ligados, né? Ó, já, Deus disse assim, inventa isso aí e chama mais 3 malucos contigo que eles vão seguir, pegar na tua mão e vão para frente. E os outros malucos são vocês que estão apoiando o canal e que fazem a gente melhorar cada dia. Nós estamos muito felizes com o que a gente consegue proporcionar de conteúdo sobre o carnaval para você. E você, Jamil, sempre seja muito bem-vindo no Ligados, não precisa nem eu repetir isso para você. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado, eu que agradeço a você, a toda a equipe do Ligados no Carnaval. Queria deixar aqui um abraço afetuoso a todos os dirigentes das agremiações carnavalescas, aos fazedores de cultura dessa cidade toda, não só do carnaval, mas os que militam no São João na época junina. Nós tivemos ontem o Dia Municipal do Carimbó, um evento lindo no Mestre 70, em homenagem ao Carimbó, ao Mestre Verequete, enfim. E dizer aos senhores que a Funbel está à disposição dos senhores para qualquer coisa que seja possível, e a gente sempre vai estar para dialogar com os senhores, esclarecer, orientar. Nós estamos numa nova gestão, uma gestão que pensa na nossa gente, como o próprio slogan do governo diz, governo da nossa gente. E a gente pensa muito nisso. Então a gente absorve essa nossa função no sentido de também poder estar ajudando. Não vamos ser as pessoas que vamos mandar e dizer o que os senhores têm que fazer. Não, muito pelo contrário. Vejam esta fundação, nesta gestão e a prefeitura como um todo, como parceira de todos vocês. Muito obrigado pela atenção de todos que assistiram. Obrigado, equipe do Ligados no Carnaval. Meu querido Diamante, show de bola. Novo formato, viu?
Parabéns, ficou um dia aqui, né? Ficou tava, chique. Tava um breu na última live e hoje ficou chique. Um dia ficou aqui. Ficou muito chique. Nanda Charoni, um beijo, obrigado pelo livro. Certamente, muita informação boa aqui para enriquecer um pouco mais os meus conhecimentos sobre o carnaval. Um beijo no teu coração. Muito obrigado. Bom, então, nós vamos encerrar o nosso bate-papo com o Jamil. Tá no ponto, Jair? Tá? Nós vamos encerrar o nosso bate-papo com o Jamil. Fiquem ligados. Segunda-feira, às 20 horas tem o Se Liga de Novo com o Eduardo Davi comentando quem são eles 2019, né, no nosso bate-papo ali, vai ser muito, muito bacana. Fique ligado nas agendas, nas nossas publicações, compartilhe, vai espalhando essa nossa cultura que faz muito bem pra gente, principalmente nesse momento que a gente está passando. Mas vai passar e as coisas vão melhorar com toda certeza. Beijão pra vocês, fica aí com o vídeo número 1, do episódio número 1 do Belém dos Grandes Carnavais. Valeu! Fala, povo do Carnaval! O canal Ligados no Carnaval hoje apresenta esse projeto maravilhoso que se chama Belém dos Grandes Carnavais. E nós vamos estrear com Fábio Moreno. Seja bem-vindo, Fábio Moreno. Obrigado, Jaime. O que é que você preparou para relembrar Belém dos Grandes Carnavais, Fábio? Salve todos os nossos queridos amigos do canal Ligados no Carnaval. Nós vamos com pedacinhos coloridos de saudade, Carnaval 1984, Império do Samba, quem são eles, de autoria de Alfredo de Oliveira. Vamos eternizar, vamos lá. Solte a voz que vem do seu coração. Vambora, vambora. A luz teceu e clareou o dia. Minha saudade amanheceu, fluindo nostalgia. A lenda correndo no rio, a pipa dançando no ar, palhaço no prumo do fio. Um bonde circular, passa, passa, gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa. E o grande hotel, o grande hotel, em seu interior, oh, a reviver na folia, no mundo da fantasia, que esplendor aos pares, pierrôs e colombinas, na chuva de confete e serpentinas, entoa vão, oh, abre alas, oh, jardineira dos mascarados, a alegria colorida dos lampiões na avenida, cenário do sambista raiar. Saudade não tem idade, deixa a tristeza pra lá. Bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. Diz, bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. A luz desceu e clareou o dia. Minha saudade amanheceu, fluindo nostalgia. A lenda correndo no rio, a pipa dançando no ar, palhaço no prumo do fio. Um bonde circular, passa, passa, gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa, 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 gavião. Todo mundo passa. E o grande hotel em seu interior, oh, a reviver da folia, no mundo da fantasia, que esplendor aos pares, pierrôs e colombinas, na chuva de confete e serpentinas, entoa vão, ou abre alas, oh, jardineira dos mascarados, a alegria colorida nos lampiões na avenida, cenário do sambista gaiá. Saudade
não tem idade. Deixa a tristeza pra lá, bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. Bota-me, bota onde quer meu coração. Quem são eles? É o samba, vem no pé brilhar no chão. A luz desceu, a moleque jogou na frente, Belém dos grandes carnavais.